Boa noite, internautas e amigos da Extreme RPG. Eu sou o mestre JJ e hoje eu vou trazer para vocês um grupo que é pra lá de engraçado, se mete um monte de confusão, que hoje tá registrando mais uma morte nos seus registros, né? E eu acho que o mestre... deixa eu fazer os meus cálculos aqui. 1, 2, 3, 4, 5... O mestre Felipe tá ganhando de mim, galera! Ô, oh, eu preciso me antecipar, hein? Mestre Felipe, eu tô com você aqui na tela de gravação. Você vai bater o meu recorde, cara. Como é que... Dá uma segurada aí, para de matar a galera. Eu não mato ninguém, quem mata são os monstros. Eu vou... Hoje a gravação é a aventura dos... Andarilho das Sombras, né? Fazendo, acho que é o terceiro capítulo, né? Da aventura oficial do Tesouro da Rainha Dragão. Como é que se fala em inglês essa aventura, Mestre Felipe? Porque o meu inglês é muito fraco. Horde of the Dragon Queen. É, e o título de hoje é Equipados e pronto. Na última aventura eles sofreram um pau danado para recuperar os equipamentos, né? Tiveram a ajuda de um bichinho, que eu não esqueci o nome dele, que entrou, saiu. E o mestre Lee vai contar o que vai acontecer com ele. Hoje a gente tem um novo personagem entrando. E não para de entrar, semana que vem eu vou colocar mais 4 personagens na mesa do Felipe, se o pessoal não sobreviver hoje. Eu vou passar a bola pro show do mestre Felipe começar a aventura. Obrigado e boa sorte, jogadores. Espero não ver ninguém semana que vem, hein? Valeu. Valeu. Então, pessoal, boa noite. Vocês fugiram do acampamento, salvaram alguns reféns. Não, fugiram não, fugir é feio. A gente bateu em retirada. Ah, tipo... uma retirada tática para reconsiderar os planos. Isso. E finalmente chegaram em Greenest de novo. Dessa vez vocês trouxeram o Leozinho com vocês. Beleza? Então nós estamos aqui. Acho que todo mundo tá vendo forte aqui. O governador Nothing Hill e o Leozinho. Vocês acabaram de chegar no forte e o governador está recebendo vocês. Ele chega. Olha, veja, novamente nossos heróis de Greenest. Eu vejo que vocês foram muito bem sucedidos em sua missão. Nisso, o Carrie começa a gaguejar assim. Bem sucedidos, fomos. Mais ou menos, pra ser sincero. Eu já imaginava que nenhum tipo de desafio podia fazer frente a vocês. E como prometido, tá aqui o pagamento, o seu prêmio por essa missão. Ele pega e te entrega uma bolsa cheia de ouro. Oh, que maravilha. $2.500. Ah, isso aí. Agora eu vou comprar minha full plate. É lógico. Dá pra comprar uma full plate. E olha lá. Comprar meia full plate. É, porque os preços estão inflados, né? Maravilha. É. Anotaram ali no grupo já? Eu vou anotar. São... a gente tem 3 mil PA, então. Daí o... Vocês estão aí? Vocês vão querer interrogar o Leozinho? Vão sentar e conversar? Eu vou bater um papo com o Leozinho ali, né, primeiro. Ah, eu vou no poço ali, né, me lavar por causa da, né, do combate, da idas e vindas pra cá, eu vou tomar um banho no poço ali. Beleza. A primeira coisa que eu fiz, eu caguei meu cabelo, minha barba pra tentar me disfarçar de outro cara que não era eu. Chega, tem um monte de gente aqui, tem alguém que trabalhava com barbeiro que sabe fazer a barba, vem cá. Vem cá. Cola aí que eu preciso de você. Vem cá. A cidade já tá mais organizada de novo. Você pode procurar pela cidade, qualquer coisa depois. Ok. Caramba, só falta me cobrar por isso agora. É o seguinte, ô, senhor governador. As informações que a gente tem, tá, a princípio. Além das outras que o Leozinho pode passar mais. Você vai me complementando, senhor Leozinho, se eu deixar passar alguma coisa. Esse ataque está sendo coordenado por
por 3 líderes. Parece que é muito maior do que isso. Tá? Em off, gente, eu anotei num caderninho que não tá comigo. Tinha conseguido o nome dos três, né? É, da sacerdotisa. O Languidrosa, que é um Frulan, guerreiro dragão. Frulan, que é uma sacerdotisa humana, eu acho, se não tem nada. E tem uma outra que é uma meio dragão, que te nocauteou lá, que eu esqueci o nome dela agora. É, o Michael não sabe, mas o Kerrick sabe. Ok. O número de homens a gente não conseguiu pegar a estimativa. O que mais que tinha de informação que a gente precisava? É, o local do acampamento. O próximo ataque a gente também não conseguiu descobrir onde era. Próximo ataque a gente não. Não tem. Então, o Leozinho. É, vocês conseguiram bastante informações, mas ainda é muito pouco comparado ao que eu sei. O ataque a Greenish foi devido a um item mágico que eles estão procurando, que são as máscaras do dragão. E aparentemente tinha uma aqui em Greenish. Provavelmente eles estão se movendo para o oeste. Por isso, eu estou indo para. Deixa eu ver até aí, não. Caraca, qual é a cidade? Suzeio? Não, tô tentando levar a nova cidade que ele tá indo. Euturel. Eu estou indo para Euturel para seguir os passos do culto e impedir qualquer que seja seus planos. Ou esse Leozinho é o monge, né? Leozinho é o monge. Da perna quebrada. Isso. Isso, perna quebrada e todo o resto também. Você não quer, não precisa se recuperar primeiro, Leozinho? Sim, eu partirei assim que eu puder. Aí eu viro assim pra ele, vamos fazer assim então. Senta aqui comigo, me passa tudo o que você sabe. Que a gente, qualquer coisa, a gente vai na frente e depois você, quando você estiver totalmente recuperado, você segue a gente. Aí tipo, eu vou levando ele lá pra uma mesa pra sentar assim, puxo um bloquinho de anotação e o que ele for falando eu vou anotando. Não, ele explica pra vocês que é o... O culto do dragão está procurando por umas máscaras que eles precisam para invocar invocar não para os planos deles. E essas máscaras têm poderes mágicos. Ok. Alguém tem ideia de quem sabe onde estava essa máscara aqui e quem estava escondendo? Alguém que saiba isso, que sabe? Eu não sei como informações eles tiveram que a máscara poderia ter uma máscara aqui, não sabemos se realmente tinha. Mas de simplesmente olhar, não parece. Parece uma máscara de dragão comum, não parece nenhum item. Nenhum item importante. Ó, eu vou chegar no governador ali e vou bater uma real com ele e ver se ele tá ciente de alguma coisa, tem alguma máscara de dragão aí. Vou voltar pro meio aqui, vou voltar pra galera aqui. E eu queria falar, né, tá ouvindo lá de trás, falar, será que essa máscara não estava no santuário? Eu não tenho certeza, poderia estar em qualquer lugar, poderia ser um brinquedo de criança. Oh, que maravilha. Tá. Tem alguém que era famoso por ir atrás de artefato, essas coisas aqui na cidade que... Greenish é uma cidade de comerciantes, né? Vocês sabem disso. Então poderia ser uma caravana que faz passando, ela poderia ser de algum vereador que adquiriu ela recentemente, ela poderia ser de qualquer coisa. E tem problema, ninguém sabe como é essa máscara. Mas, desculpa, mestre, é você que tá falando agora em off assim ou o governador falando, que tá falando? Tô falando em off. Em off, né? Né? Porque pelo. Ah, é isso mesmo, deixa eu ver.
Você tá com a máscara, tá. Não, você não sabe como que ela é, ou alguém vai saber como ela é. Bom, é, eu vou falar assim ainda, né? É... O governador falou que podia ser um brinquedo de uma criança, coisa, né, e tal. Eu vou falar, é muito estranho se fosse alguma outra, uma máscara que tivesse com certeza eu acho que essa máscara estava dentro da cidade, pois é, se não, eles seria um desgasto a eles ou simplesmente um saqueio dentro da cidade, para eles terem que, se fosse com um viajante ou alguém que tivesse vindo na cidade, trazer, esperar a pessoa entrar na cidade para combater com soldados aqui e pegar o item. Eu acho que seria uma perda de tempo. Perda. Ele fala que, pô, ele não tem certeza se o culto achou o que eles vieram procurar. Tá. É, mestre, a cidade já retomou as atividades, então? O pessoal já tá construindo? Os caras estão reformando a cidade já. Mas só mais uma coisa, o que o Leozinho fala pra vocês. Ele explica pra vocês como funciona a estrutura hierárquica do culto. Ele fala que nos níveis mais baixos você tem os mercenários, que não são cultistas. Não são cultistas de fato. Depois você tem os primeiros cultistas que entram. Que vão fazer parte do ritual e tal. E apenas os mais fortes sobrevivem ao ritual de passagem. Oi? Normalmente eles vestem roupas roxas, mas nada. Nada de demais. Depois você tem os cultistas avançados, que são aqueles que já dominam a mágica e que são encaminhados para ter contato direto com seus generais. Normalmente eles vestem mantos roxos e carregam símbolos com eles. E acima de todos você tem os generais, que são a Fulan e o Lang de Drosa, que você já conhece. Que são ambos que vocês já viram que eles metem túnicas roxas muito bem ornamentadas e vários e carregam um símbolo com eles também. E acima de todos ele está a Resmir, que é a Wimmer Speaker, né, que é ela que teoricamente tem contato direto com os dragões. Ela é a cabeça. Aparentemente. Ué, vamos matar todo mundo. Otimista. Eu faço assim com a mão, né? Esfrega a mão. É, vamos matar todo mundo. Beleza. Nisso, o Leozinho, ele pede licença e fala que ele vai se retirar pra descansar. Aí eu vou, mestre, eu olho assim, eu tô passando ali, né? Só essa elfa aí, ela tá realmente no mapa? Não, ela tá aqui pra não esquecer dela. Ah, tá. Mas ela não tá no jogo, então? Ainda não. Não, já ia meter um chaveco nela já. Caraca, mano. Esse bicho é um predador, velho. Cara, cara, é perigoso, velho. Mano, eu vou dormir de boca fechada, cara. Na boa. Beleza, então. Vocês vão passar alguns dias no forte. Não, é descansar, né? É, você pode descansar à vontade e tal. Descansar, eu vou treinar esgrima. As coisas que eu normalmente. Eu vou treinar contigo então. Vou treinar combate contigo. Beleza. Vocês passam mais ou menos 8 dias trabalhando na cidade, fazendo algumas coisas. Né? E vocês têm todas as despesas de vocês pagas pelo governador. Opa, tem? Meu, vou no Ferreira. Uma despesa de hospedagem, né? Não despesa de compra. Ah, que droga. O que faz uma cota. Eu queria ver duas coisas, na verdade. Fazer aquele negócio pra alguém ajeitar a besteira que eu fiz na minha cara, né? Sim. E a outra era... A parte de criminoso é ter os contatos. Aí tem também gíria de ladrão. Quero rodar a cidade pra ver se sobrou alguém. Ou achar aquele moleque, conversar com ele pra ver se ele tinha mais alguém que sobrou aí da cidade, que era a cabeça que tava sabendo das coisas, pra saber aí da máscara.
Qual investigation pra nós, então? Tá. Mestre, eu, na minha parte, eu vou comprar fumo, né? Porque eu tenho cachimbo. Agora só falta eu achar o fumo, que até agora eu não consegui achar. Então, esse tempo aí, eu vou atrás do fumo, né? Vou comprar fumo. Despesa, o governador paga essa parte aí também? Fumo, sim. Fumo você pode. Então, eu vou pegar o máximo de fumo que eu puder para poder fumar bastante. Então, a partir de agora, já tenha como meu personagem, né? A hora que ele não tá... Marca o peso na sua ficha, então. Marca um quilo de fumo. Vai, marca o peso lá. Quilo de fumo. Caraca, vai fumar. Fumando pra caralho. É que câncer dá certo. Vou pensar na tabelinha de câncer depois. Tabelinha de câncer. Fumo do Vale Verde. Pronto. Cigarrinho do... Cigarrinho do Cramunhão. Do Cramunhão. Deu alguma coisa aí, mestre? Você sabe que em Berdusk tem uma grande rota de comerciantes. Porque que passam pra cá e fazem todo tipo de coisa. Certo. Só isso. Berdusk tá na direção que o cara falou que vai investigar, né? Deixa eu pegar sorvete, peraí. Não, o Berdusk é na contramão. Contramão? Vou pegar aqui, ó. Vou pegar o mapa aqui. Eu até tenho um mapa, se eu consigo upar ele. Cara, eu peguei tanta coisa nesse negócio aqui, que tá super difícil. Aqui. Nós estamos... Aqui. Perduz que fica aqui. Eita, tô vendo. Nós estamos em Greenland. Vamos pra Berdusk. Não, Perido. Vocês vão. Não vamos pra Berdusk. Isso foi só a informação que eu tive. É. A gente tá na parte de baixo, é pra cima que é Berdusk. Beleza. É pra cá, mais ou menos, fica o acampamento do... Cacete. Qual que era a cidade que ele falou mesmo lá, que ele... Que ele Euturel. Falou que... Euturel, né? Euturel... Ao norte. Euturel, só. Bom, uma rota comercial grande é possível. Bom, beleza, vamos... Mais alguma coisa pra fazer? Não, né? Descansar, não. Etc. Beleza. Eu vou comprar um kitzinho de ladrão aí, tiver fácil ferreiro, e esconder comigo, tipo, por entre as roupas, sabe? É um lugar que as pessoas não gostariam de procurar. Não pense em besteira. Tá? Tipo, bota, não sei, achar algum vinco da roupa, algum miolo entre as dobras da roupa, não sei. Procurar pra deixar escondido um comigo. Qualquer hora de aperto. Beleza, cara, Tiff Tools vezes 5, cara. Pra você gastar dinheiro aí. Eu tô com 6 lanças, eu quero vender, tem como? Vamos vender todas essas lanças aí. Boa. Também vou vender as lanças. Quem vai usar lança? Cara. Eu não vou, eu uso machadinha. Tá. Eu falo pra eles se vocês vão usar ou não, e a gente vai juntar e vai vender tudo o que tem pra vender. Vamos ver o que vocês vão vender primeiro. Eu tenho 4 lanças. 4 lanças. Eu tava com. Em bom estado. Tá. Faz uma lista com... aí. 4, pode botar 6, né? Mano, já. Eu tenho 6. Tá, com quantas lanças tá? 4 mais 6. Você vai vender alguma aí ou você vai ser por house? Vai ficar guardando tudo? Não, eu vou. As minhas eu vou vender. Quantas são? Família, você vai vender? Eu tenho
Eu vou vender tudo. Tá, então são 10, mestre. 10 não, peraí, 6? É, eu tenho 6. Eu tenho 12. São 12. Mais. Pra você tá baratinho. Não, mas eu vou ficar carregando essa porra. Mas, pior que eu tenho uma rapieira aqui, mas eu tô... Não sei se eu... Se eu mando pra frente essa rapieira, cara. Você tem outra arma de mão? Tenho outra arma. Eu tenho uma espada longa. Não, mas tem outra? Tem uma reserva? Ah, não. Não vou ficar com a rapieira. Então deixa isso aí. Sempre deixa uma. É. Aí, só por cogitação, tem... O Ferreira aqui tem full plate? Só pra saber, assim, uma pesquisa de mercado. Tem, claro. Tem uma só. O valor tá quantos? Vai ser mal pagar, com certeza. Deixa eu ver aqui. Não dá pra eu rolar um chavequinho nele, não? É? Você fala, então, a gente que fez aqui as coisas. A gente salvou a vida. Sua cidade não tá queimando, não tá morrendo de fome porque a gente tava aqui. Dá uma ajuda 7, aí, irmão. 7.500 PO, mas como vocês são heróis da cidade, ele faz por 7 mil. Ah, que 7 mil eu compro esse forte. 7 mil, compra esse forte e demita esse ferreiro. Não, deixa quieto. É mais fácil matar alguém e pegar. Bom. Só as lanças? Por enquanto. Acho que só. Cara, eu vou vender. O kit ferreiro eu tenho que ser proficiente pra usar, né? Tem, sim. Ah, o molequinho. O que fim deu o Halfling ali? Porque ele quando que vem. Quando vocês estavam voltando em Greenwich, ele sumiu da vista de vocês de novo. Mas que filha da mãe, cara. Tá. Qualquer coisa que ele tenha levado, tá com ele, já era. Abraço, tchau. Filho da... Não, é... Ele devolveu minhas coisas. É, você devolveu. Sorte sua. Cara, eu vou vender meu kit ferreiro. Eu achei que eu ia poder usar, mas a princípio eu não vou poder usar. É. Você pode treinar agora, né, fiel? Você tá parado. Ah, mas é boa, né? Antes de vender, eu posso, Felipe? Pode. Vai lá, fala que vai ajudar o ferreiro. É, essa parada mesmo. Mas enquanto eu não tô treinando esgrima, depois do treino da esgrima com família, eu tô indo lá ajudar o guerreiro lá pra aprender a arte mais antiga do universo. É. Não, tal. Cara, depois a gente vê. Como você aprendeu, o que que você aprendeu, mas você precisa de pelo menos, acho que é 200 dias pra aprender a usar. Nossa senhora. Eu só tenho que dar uma olhada, mas eu acho que é. Tá. Eu vou saber que a Lilian. Mas e aí? Mais alguma coisa? Só vamos ver as lanças só então. Só as lanças. Você achar um boticário pra... achar um boticário pra treinar o bagulho de veneno. Então. Veneno não precisa de proficiência. Só veneno e Heller's Kit, o resto precisa. Tá, então eu vou pegar equipamento pra criar. Tá, tipo, tentar pegar aí na floresta, etc. Ah, uma coisa muito importante que eu tava esquecendo. Eu tinha pedido pro pessoal ir achar o corpo do anão lá embaixo. Eu ia dar um enterro decente pra ele. Mas eu acho que eu falei que eu queria o corpo dele, não falei, mestre? Antes de sair. Ele tava debaixo de pedra. Eu não havia falado? Alguém tinha falado. É, não, então, mas... fui eu, queimei o corpo dele. Fiz uma pira, falei que ia fazer uma pira e ia queimar o corpo dele. Nossa, velho, terra na festa. Pira o quê? Coitado do cara, só se fudeu. Ai. Bom. Tá com o barco. Aí, marca no tesouro do grupo lá, do Tapiola. Vou pegar. Consigo baixar na floresta, mestre, ingrediente pra fazer mais veneno? Como que parei? Pedir pra alguém me acompanhar, etc. Que eu tenho o bicho aí. Vou dar uma olhada sobre o tools depois, mas tá bom. Cara, você pode usar, fazer um teste de natureza. Maravilha. Pra ver se você acha alguma coisa.
Se alguém manjar na cidade, eu vou chegar e conversar pra ver se me dá uma mão, etc. Então, não, antes que isso pra fazer veneno é muito caro, mas tá bom. Cara, você saiu pelos bosques em volta da cidade, né? E pra você, mata e grama é a mesma coisa. Maravilha. Vou voltar com o chá pra casa. Vambora. Beleza, então vaza, toca o barco. Beleza, depois de 8 dias, vocês são chamados novamente ao forte. E o Leozinho tá chamando vocês novamente. Primeiro, ele introduz uma nova pessoa de confiança dele. Ele apresenta a Maia. Vocês percebem que é uma meia elfa. É, eu já arrumo o cabelo já, viu? Já arrumo o cabelo, pá. E ele fala que é uma pessoa de confiança. E como o pedido que ele tem pra fazer pra vocês é um pedido crítico, ele pede que vocês aceitem a ajuda dela. Eu olho com uma cara assim, tipo, eu tô vendo que eu não vou gostar desse pedido. Qual é a pegada, Leozinho? Vai lá, desembucha. Eu já tô rabugento com os braços cruzados, já queria voltar pra... Isso aí. Fala. Depois de tudo que vocês fizeram pra mim e pelo povo de Greenest, eu odeio ter que pedir qualquer coisa a mais de vocês. Mas a necessidade é grande. Eu acredito que vocês são os únicos que podem me ajudar dessa vez. Eu preciso que vocês retornem ao acampamento dos cultistas. Como é que é? Vocês já sabem como chegar lá. Se os cultistas... Eu preciso vocês saber se vocês... informações, se eles estão preparando um novo ataque, né? Ou se eles realmente eles foram embora. Se alguma coisa importante saiu ou entrou na caverna. Nisso, quando ele fala assim, eu vou andando em direção a ele, eu ponho a mão em cima do ombro dele, assim, né, meio que abraçando. Ah, meu caro amigo Leucin. Aí eu olho pra ele, você comeu merda? Você viu o tanto de caboclo que tinha naquele... Você viu o tanto de nego que tinha naquele acampamento? Você quer que a gente volte lá? Eu e o Garrett já estão marcados. Mas se as informações estão corretas, provavelmente grande parte deles já foram embora. Se foram 3 mil, tem mil lá. Aí eu olho assim, você peita, mil? Eu não sei, por isso que eu tô pedindo pra vocês irem lá. Bom, a gente tem as roupas, né? As roupas. Eu olho pros caras e mostro o emblema. O Famir e o Zyder tem. Ele olha o emblema, ele fala que esse emblema ele é das classes mais baixas dos cultistas. Aí eu já pergunto pra ele, e como é que é os emblemas mais altos? Quais são as hierarquias? Quais são as diferenças? Não, ele já explicou a diferença, mas é... Não, a diferença do emblema, emblema. Tá. O emblema ele vai ser mais bem trabalhado e mais ornamentado. Você consegue providenciar pra gente isso? Infelizmente não. Ele é o único pra cada comandante. Que maravilha. Ele é o único pra cada comandante. Sim. Bom, os andarilhos estão aqui pra isso, né? Vamos lá. Bom, senhora, no que pode nos ajudar, no caso. Aliás, no que nós podemos lhe ajudar. Diego, tá aí? Tá mutado. Bom, quando nós partiremos? Quando vocês quiserem. Mas... Você sabe se defender, né? Sim, só esperem que eu vista minha armadura e já volto. Ela sai um momento, mas quando ela volta, como você tá vestido, Diego? Tô de armadura, tipo, meia armadura, né, armadura pesada, escudo e espada. Aí eu pego assim, eu olho pro Famir, tá ligado, eu tô falando assim, vai, mexe com ela agora, vai lá.
Aí eu já olho pro Carrick, dou uma ajeitada na armadura assim, eu falo, deixa comigo. Vai, que eu quero ver ela atravessar essa espada no teu bucho. Vai lá. Aí vocês estão prontos pra ir pra lá então já? Vamos. Tá. No caminho eu vou ver se eu consigo dois foguinhos grego, mestre. Alguém, se alguém aí faz. Se alguém do grupo puder fazer. Ah, e eu quero ver a cidade. Não, cidade não. Cidade não tem alquimista. É só comerciante. Antes de sair nesse meio tempo todo aí, eu quero ver as provisões que a gente tinha pego, guardado, se elas estão intactas ainda lá no forte. É, elas já foram encaminhadas pra de volta pro Shire. Ah, já foram encaminhadas, né? Malditos, vou roubar nossa cerveja. Ah, mas eu vi aquilo, mas nem que eu mate alguém. Mais alguém, digo. É. Vamos ter que peitar o Mitragil. Então, vamos pegar alguns jarros de óleo e vamos tocar o barco. Bora. Beleza. É, Luiz, tá aí? Tô sim. Vamos fazer uma pausa então. Perfeito, mestre. Aquele corte. Pausinha pra tomar um cafezinho. Beleza, só arrumar um negócio aqui. Eu esqueci. Aproveitar pra ir no banheiro também.